monster. Guardian. Vigilante. The preservation of life. So often, the justification for taking it. Humans. Elevating those that keep guard. Until they watch too close. And the so-called hero. Condoning the very act he would condemn. Transgressions of the past shape actions to come. As offspring turns into adversary, yesterday's loss leads to madness. God becomes tyrant, becomes outcast, becomes dust, as factions dissolve and form, and lust for power enslaves all. Such folly and futility in the grand design. Curious how lines once clearly defined become blurred. Perhaps it is time for them to be redrawn. Vocês têm que assumir que essa introdução é bolada, né, mano? E aí, pessoal, WordApp Zero na área, beleza, galera? Seguinte, mano, hoje trazendo esse jogão, cara, que ainda tá em soft launch, entretanto, consegui acesso a ele, mano. Liga da Injustiça, Injustice League, mano, para mobile. O jogo tá sensacional, tá? Já joguei aqui um pouco. E eu tava sem um gravador, agora consegui o gravador aí. E bora lá, mano, bora jogar aqui. Eu já tô com o Batman. E vamos lá, é modo normal. Vamos dar um fight aqui. Eu tô com o Batman, a Arlequina e a Mulher Maravilha, mano. Mulher Maravilha aqui, ó. Tô com esses três personagens, tá? E é com eles aí que a gente vai fazer essa batalha aqui. Primeira vez que tô gravando o Injustice. Olha os gráficos. Vamos dar uma passada aqui no menuzão pra vocês verem, né? Primeiro, galera, desculpa aí os modos. Então, ó, o menu tá muito mais intuitivo do que o Injustice 1, né? E aqui tem os objetivos. Tem essa categoria aqui, que é onde você vai comprar os personagens. É, o menu de load aqui tá um pouco demorado, tem o Store aqui também. Ali são os personagens que você tem desbloqueáveis, aqui são os que você pode comprar, né, com gold aí, que remete a dinheiro real. Aqui é o inbox, tipo, umas mensagens, aqui é um Welcome to Injustice 2. E configurações, vamos ver o que tem aqui nas configurações. Volume, music, damage, push notifications, mano. Não tem muita informação sobre as configurações, tá, galera? Então vamos aqui, ó, campanha. Vamos aqui, fight, segunda batalha, ou seja, eu só fiz uma até agora, tá, galera? E vamos lá, é o mesmo sistema, tá? É, dedinho na tela, swipe pra esquerda, pra direita, pra cima e pra baixo. Toque na tela para dar sequência, aí tem uns especiais, e você vai trocando os personagens. Enquanto isso não mudou, mas os gráficos eu achei que tá muito mais polido, e claro, né, é uma melhoria significativa aí, se você for analisar a fundo, assim, um lado a lado, ó, tá muito mais refinado o sistema da jogatina, ó. Sonoridade, eu gostei demais, ó, bem, aqui vou dar um hitzão. Já vou chamar a Mulher Maravilha, chegar daquele jeito, mano. Ô, vagabunda.
Pra defender aqui, ó. Defende. Opa. Aê, boa. Vencemos. Então aqui, ó. Level up aí pra Mulher Maravilha. Estão todo mundo no level 2. Vamos para mais uma partida, galera. Esse jogão aqui, mano. Não canso de falar que é jogão. Eu esperei por muito tempo conseguir uma conta aí na Filipinas, mano, para baixar no iOS ou no iOS. E agora eu tô podendo desfrutar. Às vezes nem eu não caiu a ficha ainda que eu tô podendo desfrutar esse jogo aqui. Vamos lá. Tava tentando mudar a sequência ali para colocar a Arlequina primeiro, né? Fazer pelo menos uma jogatina com cada um. Mas eu já vou tentar trocar aqui de começo aqui, que aí dá no mesmo, né, galera? Claro, se o cara deixar dar espaço para eu fazer a troca, né? O menu load, os loads aí eu tô achando um pouco demorado, mas cara, o jogo tá pesadíssimo, né? Olha o gráfico disso. Vamos defender, agora vamos esperar aqui, ó, fazer uma sequência. Haha. Então aqui, ó, swipe para baixo, swipe para cima. Fazendo a sequência aqui. Intercalei aqui, ó. E foi um pra vala. Vamos chamar a Mulher Maravilha agora. Tentar dar um especialzito com ela. Ó, a defesa dela. Ah, agora. Ah, da hora. Não, aqui dali na verdade é um especial. E tem vários personagens novos, né, galera? Agora, muita gente vai me perguntar a data de lançamento mundial. Cara, não faço ideia, tá? Esse jogo já tá há quase um mês em soft launch, mas eu acho que tá muito próximo, na moral. E mais uma vitória aí pra conta. Olha os gráficos, mano. Que delícia, galera. O page level aqui, ó. Todo mundo level 3. Aí sim, mano. Galera, esse daqui foi a primeira gameplay de Injustice. Se você tem um iOS, mano, eu vou deixar o link na descrição. Se você tem Android, eu também vou deixar o outro link já para você fazer pré-registro, tá? Não perder aí. E, meu, jogão, vale muito a pena. Eu recomendo demais. Vamos tentar aqui fazer o upgrade, ver o que tem aqui para fazer, usando esse Gold aqui. Vamos no Batman, ver aqui, dar uma explorada também, né? Eu não tive esse tempo de dar essa explorada. Eu terminei de baixar esse jogo de madrugada, fiz uma jogatina só para ver se tava rodando e tal, como tava. E agora eu tô gravando para vocês. Então aqui, ó, habilidades, dá pra fazer um upgrade aqui, ó, 500. Fazer um upgradezinho então. De 93 para 97 o damage. Então, mano, dá pra você pegar aqui o loadout aqui do personagem e fazer aí os Paranauês, ó. Dá pra equipar. Nossa, esse jogo tá muito mais louco, galera. Tá muito mais louco do que o Injustice 1. E eu recomendo aí, beleza? Se você não é inscrito, mano, se inscreva no canal. Se você quer mais gameplay, lasca o dedo nesse like aí, deixa o joinha, comenta aí embaixo o que você achou do jogo, se você quer mais gameplays. E tamo junto, demorou, galera? No mais é isso, eu fui!